Withers, o homem deixado duas vezes para a morte certa no Monte Everest. O experiente alpinista tinha a missão de escalar os 7 picos mais altos de cada continente, mas um trágico acidente quase custou sua vida. O Monte Everest guarda milhares de histórias incríveis, algumas com finais trágicos, outras quase. Uma delas é a de Beck Withers. Na década de 90, esse patologista norte-americano achou que viveria uma grande aventura quando decidiu escalar não um, mas os 7 cumes mais altos do mundo. Tudo começou quando esse especialista do Texas se juntou a um grupo de 8 alpinistas ambiciosos que queriam chegar ao pico mais alto do mundo. Withers já tinha experiência prática e participava de uma missão para alcançar os 7 picos, uma aventura de montanhismo que envolvia o cume da montanha mais alta de cada continente. Até aquele momento, ele havia completado apenas uma subida guiada, a do maciço Winson, na Antártica. O Everest seria o segundo dele. Então, em 1996, ele e outros 7 alpinistas chegaram à base do morro para fazer a subida, que leva em média entre 12 e 14 horas. Liderada por Rob Hall, que já havia subido o Everest 5 vezes, a expedição era acompanhada por Mike Groom, também veterano na montanha. Beck estava pronto para dedicar toda a sua energia nessa subida e se esforçaria o máximo para isso, afinal, não tinha nada a perder. Sua esposa, enfurecida por sua devoção a escalar montanhas durante seu casamento de 20 anos, já havia ameaçado deixá-lo antes de concluir a subida, e dessa vez ela garantiu que, assim que voltasse do Everest, o casamento realmente terminaria. Então, Withers decidiu fazer uma subida memorável, jogando a cautela ao vento. No entanto, esse vento em particular pairava a uma temperatura média de 30 graus negativos e soprava a velocidades de até 250 km por hora. Mesmo assim, o aventureiro estava pronto para a missão no dia 10 de maio de 1996. Em vez de uma escalada tranquila, o que aconteceu naquele dia foi uma sequência de fatos que deram Withers uma das mais inacreditáveis histórias de sobrevivência. Apesar do tempo limpo no início da subida, Withers veria o quão brutal a montanha poderia ser. Uma das piores nevascas da história do Everest cairia naquela noite. A primeira lição que Beck aprendeu naquele dia foi: não tente subir uma das montanhas mais altas do mundo se você acabou de passar por uma cirurgia ocular. Um tempo antes de fazer a subida, ele tinha passado por uma ceratotomia radial, um método antigo de correção da miopia que gera pequenos cortes na córnea. Chegando ao topo, a altitude gerou algum tipo de reação que fez com que ele não conseguisse enxergar direito. Quando os líderes da expedição descobriram que ele estava praticamente cego, fizeram com que Withers permanecesse na lateral da trilha e não continuasse o caminho, pois quanto mais perto do cume, mais perigoso fica, ainda mais se sua visão está comprometida. Ele ficou, mas o líder da expedição nunca voltou. Ao chegar ao cume, um membro da equipe ficou fraco demais para continuar. Recusando-se a abandoná-lo, Hall escolheu esperá-lo, mas acabou sucumbindo ao frio e ambos pereceram nas encostas. Até hoje, seus corpos permanecem congelados logo abaixo da cúpula sul. Depois de mais de 10 horas esperando, finalmente Groom e o restante da expedição retornaram do cume e levaram Withers com eles. Entretanto, já era noite, e antes que pudessem chegar às tendas, ele e sua equipe foram pegos na nevasca. Foi assim que um dos montanhistas descreveu aquela noite: tudo branco, neve caindo de todos os lados e nenhuma visibilidade. Nesse processo, Withers perdeu uma luva e ficou junto com os outros no vento, com a mão já congelada.
Durante a noite, um guia russo encontrou a expedição e os ajudou de volta para baixo da montanha. Contudo, ao ver a mão do norte-americano, ao encontrá-lo caído em meio à neve, depois de ser derrubado por uma rajada de vento, achou que ele já estivesse praticamente morto e que não chegaria vivo à base. Como é costume entre as pessoas que morrem no Everest, Beck foi deixado para trás pela primeira vez. Na manhã seguinte, um médico canadense subiu até ele e uma japonesa chamada Yasuko Namba, que também havia sido deixada para trás. A essa altura, ela já estava morta, e Beck estava perto disso. Seus membros estavam congelados, seu rosto coberto de neve e sua jaqueta aberta. Ele estava em coma. O médico concluiu que não conseguiria salvar nenhum dos dois e seguiu sozinho. Dessa forma, Beck foi deixado para trás pela segunda vez. Mas, por algum milagre, ele despertou de um coma hipotérmico e uma onda de adrenalina percorreu seu corpo. De alguma forma, se recompôs e desceu a montanha, tropeçando nos pés que pareciam porcelana e quase não tinham mais nenhuma sensação tátil. Perto das 16 horas, ele conseguiu encontrar a base, onde chegou parecendo um verdadeiro zumbi. Quando ele entrou em um acampamento de baixo nível, os alpinistas ficaram atordoados. Embora seu rosto estivesse enegrecido pelo frio e os membros provavelmente nunca mais fossem os mesmos, Beck Withers estava andando e conversando. À medida que as notícias de sua sobrevivência voltavam ao acampamento base, mais choque se seguiu. O alpinista não apenas estava andando e conversando, mas parecia que ele havia voltado dos mortos. Imediatamente ele foi encaminhado para um hospital. Lá, o braço direito, os dedos da mão esquerda e vários pedaços dos pés tiveram que ser amputados, assim como seu nariz, que foi reconstruído com tecido do pescoço e das orelhas. Eles me disseram que essa viagem me custaria um braço e uma perna, brincou os socorristas enquanto o ajudavam a descer. Até agora, consegui um acordo um pouco melhor. No final daquela aventura fatídica, a contagem adicionava mais 12 mortos aos mais de 200 cadáveres que já habitam o Everest. Por algum motivo, o de Beck não era um deles. Hoje, Beck Withers se aposentou do alpinismo. Embora nunca tenha escalado todos os 7 picos, ainda sente que saiu no lucro. Sua esposa, enfurecida por ter sido abandonada, concordou em não se divorciar e ficou ao seu lado para cuidar dele. Segundo ele, o acidente fez algo de bom. Consertei a minha vida, que era errática, e consegui salvar o casamento com Pique, a mulher da minha vida e que amo imensamente. Eu vivia para dias futuros incertos, mas agora vivo e aproveito o presente, e estou muito mais feliz assim. Apesar de todo o sofrimento por que passou, Beck Withers não tem ressentimentos por ter sido deixado para morrer no cume do Monte Everest, não apenas uma, mas duas vezes. Ele escreveu um livro para contar sua jornada, chamado Deixado para Morrer. E sua história já foi contada por outras pessoas em filmes, como Everest, dirigido por Baltazar Kormakur, e que traz no elenco vários nomes conhecidos. E essa foi mais uma incrível história dos muitos milagres que acontecem ao redor do mundo nessa nossa aventura chamada vida. Até a próxima e tchau!